É isso aí, pessoal. Estou mais uma vez aqui na feira de gado de Coité do Noia, a fazer uma pesquisa de preço dos animais para vocês ficarem informados, viu? Pessoal, hoje é domingo, 23 de abril de 2023, beleza? Curte esse vídeo aí, pessoal. Vão se inscrevendo no canal, vocês que não é inscrito, né? E deixa aí no vídeo aí que é importante, pessoal, certo? E vamos fazer a pesquisa de preço, viu? Vocês querem comprar e vender, estão aqui sabendo do preço, certo? Vamos lá. Olha aí, pessoal, agora aqui do nosso amigo aqui, ó, Cício da Broba. Olha. E aí, Cício? 2.800. 2.800. Mais. 2.100 a bezerra, mas tem preço. Essa amarelinha? É. 2.100. Essa aqui, 2.800, mas tem preço. Novinha, bem amorradinha, não vai 20 dias não pra parir. 3.800. 3.800. É. Essa vaca aqui, ó. 3.700. 2.700. Bem enxetada. 2.700. Enxetadinha já, né? Tudo tem preço, viu? Tudo tem um preço, né, Cício? Tudo tem preço aqui. É só ir pra loja, não é isso? É, é lado. Aí, pessoal, não via, tá? Ô, dois bezerros de luz. Primeira, viu? E pra aí, ó. É morradinho, não vai 20 dias não pra parede. Já tá enchendo, né? Primeira cria. Primeira cria. Pegado de fora, não, gato do ciclo. Bem amorgadinha ela, bem amorgada mesmo. Não vai 20 dias não, vou parir. Tá na base que ela bocheada, né, Cício? É tão manso. Mansinha aqui pra gosto, comedeira. Olha, bem amorgadinha. Manso. Ô, Sané, tudo bom? Não, olha, bem amorgadinha, Sané. Primeiro de luxo. E esse garrote é bacana, né, Cício? Aqui é top, o cara fazer um tom, é produtor. É aquela lá, né, não? É não, não. É isso aí, pessoal, gado bacana aí, não família Cício da Broba aí, ó, tem esses dois garrotes. Essa vaca foi essa aí, ó. Do ciclo, é da Broba mesmo. Garrotinha amarela. Você sabe a garrotinha amarela, tá com quanto arroba hoje, Cício? 8 arroba. 8 arroba, né? E esses garrotes? Garrote tem um, beirando mais de 8. Mais de 8, né? É isso aí. Vamos deixar o outro pessoal. 9831-7009. Cício da Broba, não é isso? É, Cício da Broba. Qualquer coisa, pessoal. Tem um esquetado aqui, ó. 2.700 contas. 2.700. Primeira cria. É a primeira cria também, é? Essa deu uma cria. Ah, no caso é a segunda cria já, né? É isso aí. Qualquer coisa, pessoal. Pede direito, liguei pro nosso amigo Cício aí, viu? Só mercadoria boa, pessoal, aqui, ó. Só coisa extra, viu? E aí, meu patrão? Como é que tá as coisas? Graças a Deus, né? Só chover. É só garrota aí, hein? Só tem uma fêmeazinha. O resto tudo macho aí. Carroteiro de luxo, pessoal, aí, ó. 2.800. Quantos arroba? 9 arroba. Só aqui é 2.500. A 2.500 é esse? É, os branquinhos todos, né? Os branquinhos é todos a 2.500, né? Primeiro de luxo. Só mercadoria boa, pessoal, aí, ó. Tem uma fêmea aqui pra vender por 2.300. Qual é ela? Ela aqui, ó. Essa pretinha aí, né? 2.300. Carroteira bacana, pessoal, aí, ó. Vira pra aí, ó. Carroteira toda na base de ir pro pasto, né? É. A média de arroba de um pelo outro aí, mais ou menos? 7 arroba. 7 arroba, um pelo outro, né? E aquela parinha também é tua ali? Essa parinha? É duro do gado, não é isso? 5 mil a parinha. Mas já estão testados e aprovados já, não? Não, é mais só de cabrecho. Só de cabrecho, né? Vamos lá deixar o teu contato hoje. 92 998 30 16 60. Falar com Silvânio. Silvânio do gado. Qualquer coisa, pessoal, é só ligar pro nosso amigo Silvânio aí, viu? Ô Silvânio, é quantos garrotes, né, que tem aí? 15, né? 15 garrotes, pessoal, aí, ó. Toda boa de pasto, viu? Toda boa de jogar no pasto aí, ó. Se Deus quiser, logo, logo a nossa região aqui tá começando o nosso inverno aí, né?
Se vocês tiverem pasto suficiente, é só comprar uma garroteira dessa aí, ó. Tudo um padrãozinho só. Muda só um pouco as qualidades, né? Mas que é todos os garrotes bom, bonito, né? E sadio, pessoal. Tá vendo aí, ó. Uma pelagem bacana aí, ó. Chega pra promoção. Mercadoria aí, já viu? Bora trabalhar aí. Qualquer coisa é só ligar pro nosso amigo Silvânio aí, certo? Silvânio, obrigado. Boa feira, né? Tudo de bom, viu? Bom dia, senhor. Tudo bom? Obrigado, do nosso amigo Duda. E aí, Duda? Olha a cara dele, olha. Olha quem pareada, tá de manso. Quem pareada? Olha, tá de manso, olha. De ponta aí, olha aí, ó. De ponta pra ter aquele ali no preto, não. Ô, Duda, esse carro até quanto, nego? Esse aí tem. 2.700. Só tem 7 mil. Quanto tu queria? 2.700, pessoal. E a parede, fala do preço dele lá, ó, né? Dessa parede aí, que é nosso amigo Duda também. Né? Primeira de luxo, viu? Quanto boi é aqui? Esse. Ah, como é? Olha aqui. Tá aqui escondido. Quer ver os bezerros? Chegando aí um gado bacana, pessoal, nosso amigo Evandro. Olha aí, ó. Olha que carrota bacana aí, pessoal. Fica aí, ó. Cinco bezerras e um bezerro, né? É. Dado primeiro, pessoal, aqui, ó. Nosso amigo Evandro. O gado que tava descendo do caminhão aí, ó. Né? Primeiro do aí. Isso. Ô, Evandro, e o preço aqui como é? As bezerras é 2.200. A 2.200? Ah, garapa, Pedrinho, que eu quero vender aí. 2.200, pessoal. A bezerra da família Evandro aí, ó. A bezerra também, quanto tá roubando? Essa daqui, a morgadinha, essa preta. Entre 7 e 8 arroba, né? É. E o garrote? O garrote é 2.650. 2.650. Essa aqui eu não quero vender a ela. Ele dá o quê? Dá umas 8 também? É. 8 arroba, né? Se quiser, mas não gosto de coisa gorda. Gado primeiro, pessoal, aí, ó. Né? Vai direto ali, querer essas nuvens aí, ó. Nossa amiga Evandro. Essa daí é morgada. Ele vai deixar o contato dele, aí vocês ligam pra ele, certo? Gado primeiro. Agora não, deixa o contato, nego. Bora. Liga aí. 981-27-0303. 502, né? É. Qualquer coisa, pessoal, interesse, liga aí. O nosso amigo Evandro, certo? Cadê o pão, irmão, isso aí, viu? Fiz errado aqui, pessoal, nosso amigo Lucas, Lucorizo. Aí, ó. Aqui é todo o preço, viu? Tem de 1.500. Tem peso também, não? 2.500 aqui, ó. Né? É? Agora, né? Aí eu posso comprar, tem, né? É? É isso aí, pessoal. Aqui tem todo o preço, viu? 1.500, 2.000 e 2.500 aqui, ó. Pois é, isso aí, pessoal, né? Mais um vídeo aqui da feira de gado de Coité do Noia, né? Mostrando pra vocês aqui a feira de gado, os preços dos animais, certo? Quero agradecer a cada um de vocês aí que estão nos assistindo, pessoal do Pernambuco, pessoal da Paraíba, pessoal aqui do meu estado de Alagoas, do Sergipe, pessoal de Bahia, de Minas Gerais, né? Estão nos assistindo aí, estão deixando nos comentários aí o pessoal de Minas Gerais, vai um abraço para vocês aí de Minas Gerais, certo? E pessoal de Rio de Janeiro, São Paulo, pessoal do Pará, do Paraná, do Maranhão e do Ceará, agradeço a cada um de vocês por tudo, né? É, avisando para vocês que a rua do boi, pessoal, tá 280, certo? E vou encerrando por aqui esse vídeo, beleza? Fica tudo com Deus e até a próxima, se Deus quiser.